Mas esse macaco aí, quando ele estiver sujo, suado. Quando então, a gente volta, quando ele estiver bem limpinho, mostra vocês aí. O macacão aí, ó. Achamos ele ali. Dando os rolês. Fumaça aí, ó. Muita alegria, ó. Vou dar um dedo, deixa eu ver se eu fico aqui. Deixa eu ver se eu fico aqui. Aí, galera. Papai lavando aí, ó. Várias etapas. Tu pé de dedo vai ficar massa, né? Tu é doido, mano. Perfeito, ó. Então tu pede, ó. Aí. E aí, galera? Tudo bem no banho, galera? Quando tiver perfeito, galera, aí, ó. A gente mostra pra vocês. Joinha, joinha, joinha. Põe aqui, galera. Leve aqui pra ficar só no final. Fica massa. Show de bola. Valeu, valeu, valeu. Aí, galera. Tá aí, ó. Centrifugando. Quando tiver bom, mostro pra vocês. Tá centrifugando aí, ó. Tá com a moeda na mão. Já tô botando pra centrifugar na máquina. É bom, mostro pra vocês aí. Aí, galera, ó. Aqui pra centrifugar uma vez, ó. Tá quase do jeito que é pra ficar. Meu irmão, já tá quase bom, cara. Só mais uma pra ele ficar filé, ó. Só mais uma vez pra ele não precisar nem botar no sol mais. Centrifugar, ó. Mais seco. E mais uma vez. Agora vai ficar top, velho. Show, mais uma vezada aí, olha certo. Vê como é que ele tá agora. O garotão aqui. Centrifugou. E aí, galera? Beleza? Olha aí, cara. Meu irmão. Tá bem chutinho, maluco. Vai, mas segura aqui. Beleza? Segura aqui, segura aqui. Não, deixa, vai. Deixa ele aí. Cara, já? Precisa estar no sol? Precisa, né? Precisa. Tá no sol, vai pra ficar cheiroso. Ainda tá com uns. Você quer dar um macacão aí, ó? Tá lindo, cara, aí, ó. Aí o tupetão dele aí, ó. Tupete, bem limpinho, ó. Levanta ele assim, né? Levanta. Aí, ó. Meu Deus, ficou fofo, ó, mano. Fofinho. É sim, show de bola. Pezão. Pezão dele aí, ó. O nome dele é nós. Ainda não decidimos, galera. Vamos decidir o nome dele aí. Quando decidimos, é bom pra vocês. Dê sua opinião aí, nome pra ele. Valeu?